सुमुखश्चाय कदंतश्चा कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ओम। Então, no último episódio, Parvati estava lá recebendo uma notícia bombástica de que todas aqueles crânios, aquelas caveiras no colar de Shiva representavam infinitas encarnações dela. E Shiva, de alguma forma, colecionava, relembrava, mantinha contato com todo o processo kármico. Nada caía fora daquele colar, daquele conjunto de informação, daquele zip drive. E, dessa forma, Parvati faz uma pergunta que é muito evidente. Por que eu tenho que ficar nascendo e morrendo e você tem uma encarnação só? Que coisa! Não é justo. Aí ela pergunta: se tanto eu quanto você levamos uma vida santificada, se nós dois nos dedicamos a fazer práticas espirituais, por que que isso acontece comigo, mas não acontece contigo? Certo? E lembrando que, aqui pra gente, Shiva representa um estado de consciência supremo e Parvati representa um estado de consciência particularizado. Aí aqui a gente começa um pouco, de fato, a história do Ganesha. No meu coração, aí a palavra Hridaya é toda uma discussão. Eu carrego comigo o som sagrado da manifestação. Nesse livrinho que a gente está lendo, ele aparece como o som fundamental do Senhor Rama. Mas que seja, isso daí poderia ser qualquer coisa. Só importa que existe uma frequência fundamental que eu carrego dentro de mim e isso me torna imortal, isso me torna da natureza desse som. Você, Parvati, não está consciente desse poder. Mas, no momento em que você recebe essa iniciação, no momento em que você recebe essa vibração, você se torna imortal, você se torna capaz de atravessar a existência do universo sem ser tocado por ela. E, nesse sentido, Parvati olha e fala: ah, eu também quero. Ó, Senhor da manutenção, você que sabe tudo sobre como ser imortal, Vishwanatha, por favor, me conceda a honra desse mantra, né? Tem o mantra do Amarmritunjay mantra que o Shiva passa para o Shukra. Então, assim, a ideia é de que existe um segredo na existência que faz com que a matéria ela possa ir se reproduzindo infinitamente. No contexto ocidental de hoje em dia, a gente poderia dizer que se você sabe como evitar que o telômero seja gasto no processo de divisão celular, você nunca morre. É só uma ideia de que, assim, existe o processo de finitude, ele tem uma causa. E não é fácil saber como contornar esse processo que causa a finitude. E assim, Shiva, o Senhor que tem a paz dentro de si, ele olha para o lado e fala: veja bem, aqui onde a gente está sentado, existem milhões de animais, insetos, habitando esse lugar. Como é que eu posso revelar ele, mesmo que seja um sussurro, para você? Todos esses seres vão ser, de alguma forma, tocados por essa frequência.
Então, isso vai dar pau. Não é assim que faz, ok? Então, anota aí. Não é assim que faz. Não é de qualquer jeito que a gente acessa um conhecimento profundo. Existe um contexto, existe um contorno aonde esse conhecimento pode ser devidamente, seguramente transmitido. A morte, o tempo, não consegue nem chegar perto dos seres que conhecem esse segredo, essa vibração. Então, como que eu posso de uma maneira responsável, fazer isso nesse contexto que a gente está? Nessa forma, aquela que é adoradora do divino, ou o que você quiser traduzir, fala, ó Senhor, então, por gentileza, afaste todos os seres daqui. Todos os seres que habitam essa montanha, por gentileza, jogue eles para longe, de forma onde aqui haja apenas um espaço adequado para que esse conhecimento possa ser seguramente transmitido. Bom, então, dentro dessa forma, aquele que é capaz de sentar na pele do tigre, ou seja, aquele que já foi capaz de vencer todos os seus tigres internos, aquele que foi capaz já de dominar todas as suas bestialidades animalescas, ele manifesta seu poder de forma onde qualquer formiga que estava ali também foi embora. Okay? Todo mundo foi exilado, criou-se um espaço amplo de silêncio, um espaço amplo de que a gente pode traduzir também dentro desse contexto, de quietude para receber aquela informação. E, nesse momento, se a história fosse simples, não tinha graça. O que aconteceu? Tinha um ninho de um papagaio por ali. E aquele ninho de papagaio tinha um ovo de papagaio ali. Certo? Com um pintinho de papagaio ali, sem nascer. Certo? Então, no momento em que essa vibração ressoou por toda aquela esfera, por toda aquela bolha, tudo que estava ali recebeu aquela iniciação. Inclusive, nosso amigo papagaio. Como se era de esperar. Tem que ter alguma graça a história. Mas o que pode representar esse papagaio? Poderia ser, eventualmente, uma pedra. Poderia ser várias coisas que poderiam ser colocadas ali como algo que recebeu aquela iniciação. Ok? Então, o papagaio, ele de alguma forma representa, dentro da cultura védica, um ser que tem uma capacidade grande de receber conhecimento sem ter muita clareza do conhecimento que está recebendo. Ok? Da mesma forma que o macaco. Então, aquilo quer dizer que, por mais que você receba esse conhecimento, se você não tem clareza como utilizar ele, talvez isso não seja muito adequado. Talvez isso não vai dar o resultado esperado. E no momento em que esse papagaio que estava dentro do ovo nasceu, passaram-se 12 anos até que o papagaio nasceu. Aí você fala, pô, não, mas tem 12 anos para o papagaio nascer, não vai rolar, cara, não aguenta esses 12 anos. É 12 anos do Yudhishthira, é 12 anos de um monte de coisa, que raio de 12 anos é esse? 12 anos, dentro da cultura védica, representa o tempo que Júpiter, Guru, dá a volta no zodíaco e representa, de alguma forma, todo um ciclo, todo um ano de desenvolvimento espiritual que a gente pode ter. Ok? Então, o fato desse papagaio ter nascido depois de 12 anos expressa que ele foi um papagaio que nasceu já altamente espiritualizado. Não era um papagaio que, tipo, Shiva fez ali o negócio e daqui a pouco ele nasceu. Ok? Então, nesse processo, depois desses 12 anos terem se passado, o que dentro dessa perspectiva é tipo, sabe, foi ali, tomou uma água e voltou, apareceu o papagaio nascendo do ovo. E esse papagaio, ele, digamos assim, ao nascer,
Shiva toma, entre aspas, ok? Consciência dele. Entre aspas, porque não dá para Shiva não ter consciência daquilo. Shiva, nesse caso, representa um ser onisciente. Mas dentro desse processo de onisciência, ele não estava sabendo que o Narada foi lá. Ele não estava sabendo também que o papagaio estava ali. Ok? Faz parte do Deus escreve certo por linhas tortas. Todos esses Puranas é cheio de coisas do tipo assim, que parece que deu errado para a história poder transmitir um ensinamento. Sabe novela, quando você está falando de criança para criança, aí você fala assim, ah, mas o Papai Noel entra pela lareira. Aí você fala, pô, mas como é que ele entra? Ele é gorducho. Papai Noel tem um jeito fantástico de entrar pela lareira. Sabe? É, a ideia é, por detrás da história existe algum tipo de ensinamento que, se você ficar se perguntando como que Shiva não sabia daquilo, etc. e tal, tua cabeça vai ficar presa, vai ficar dominada, vai ficar distraída por uma falsa pista, por um falso caminho. E aí, Shiva olha e fala, o que você está fazendo aí? Quem foi que mandou você estar ali? Etc. e tal. Aí o papagaio fala, na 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 na, você não me pega, na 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 na. Sabe, tipo, ele tem um mantra poderosíssimo. Ele ficou lá 12 anos chocando. Ele é um marra Pokémon. Ele não é um Pokémonzinho lá. Ele dá surra no Pikachu. E, nesse momento, Parvati meio que estava assim, vendo o que está acontecendo. Eu estava aqui, de repente, aí recebi o negócio, estou voltando à minha consciência. E, nesse lugar, o papagaio começa a causar, e o Shiva começa a falar, bom, eu tenho que cumprir meu papel, né? Teoricamente, eu tenho que matar o bicho. Porque, teoricamente, se ele sair dali e eu não souber, eu vou ficar com cara de bunda, porque não tem como eu ser o senhor da criação e não saber que tem um papagaio ali, sabe? Tipo, você é o estoquista e não sabe que dentro da geladeira tinha um queijo lá esquecido, coisa do gênero, ok? Nesse momento, o papagaio, ele voa passarinho, e ele vai parar no ashram de um sábio. E aí, é uma outra parte importante pra gente, que é a noção de pedir refúgio, certo? A gente, hoje em dia, a gente chama isso de exilado, sabe? Quando ele chega na a embaixada e fala, me dá um asilo político, que eu estou sendo perseguido pelo meu governo, etc. e tal. E mesmo que aquilo esteja dentro do teu país, meio que no geral, a regra é do tipo assim, se você está na embaixada daquele país dentro do teu país, aquele é território estrangeiro, a regra não é a mesma regra do jogo. Você tem que pisar com cuidado. Ok? Então, no momento em que o papagaio, o nosso marra papagaio, certo? 108 vezes Pikachu! Chega no ashram. Atenção, essa parte é importante. Shiva chega ali, diante do ashram, e fala, Shiva, hein? Teoricamente Deus, ou qualquer coisa que você queira chamar. Com respeito e reverência, fala, sabe? Temos uma questão. Tem um papagaio aqui. E o sábio fala, pois é, ele me pediu abrigo. Aí o Shiva fala, sacana. Porque dentro da regra do jogo, quem pede abrigo, não importa quem está sendo pedido abrigo, Deus nunca pode violar o pedido de abrigo de ninguém. Nenhum asilo político, digamos assim, Deus pode falar assim, não, eu sou Deus, é o que mando. Não, tem regra no jogo, que é estar debaixo da consciência maior do que você, não importa se isso é Deus num nível ou 100 milhões de níveis acima, isso já é um fenômeno. É um fenômeno que torna aquela pessoa imune à regra do jogo normal. E com isso a gente chega a um ensinamento dentro do Purana, que é sempre que você se abriga debaixo de Virgem Maria, debaixo de Deus, debaixo do Shiva ou do qualquer coisa que seja, algum tipo de regência começa a existir ao seu redor. Algum tipo de proteção energética espiritual começa a se manifestar no seu campo áurico. Bom, com isso a gente consegue
fazer uma pausa por hoje. Amanhã a gente volta com um novo capítulo do Namaskast. Om Vakratunda Mahakaya Suryakurti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada Om. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Ganapati.